homem nesse ouriço misterioso. Porcaria nenhuma. Eu tinha certeza que era um disco voador. Claro, eu também tinha certeza. Ah, não seja burra. Não era eu tão grande assim. Era um meteorito. É, só pode ter sido um meteorito. Que tal se a gente procurar, hein? É, vamos procurar. Vem. Eu achei. Olha, eu tenho que fazer. Ah, não é isso não. É pequena demais. Eu acho que é. Isso aqui é uma pedra comum. Qualquer bola de gude é muito melhor do que isso. Olha, se transformou em bola de gude. O quê? Que engraçado. Tinha se transformado em bola de gude. É, eu também vi. Deve ter sido ilusão de ótica. Só isso. É, acho que foi sim. Seria mais interessante se essa pedra se transformasse em um carro de corrida. Ah, você está sonhando. Vamos embora. Olha, eu não vi a pedra do que eu queria. Ela deve ser uma pedra mágica. Eu acho que ela se transforma em qualquer coisa que a gente quiser. Ah, entendi. Quando a gente para de pensar, ela volta a ser uma pedra. Então era um bola de gude mesmo. Uhum. Olha, que tal a gente experimentar? Quando eu parei de pensar no bolo, droga. Me dá aqui, agora é minha hora. E você vai pensar em quê? Ah, deixa eu pensar. Piano!
Roxino entregou a S.A. aquela pedra misteriosa do espaço. Da S.A., a pedra foi para o Centro de Pesquisas Científicas. A estranha pedra foi entregue ao Dr. Yamamoto para que ele a examinasse. Finalmente os resultados seriam anunciados, mas... Nós estamos aqui para anunciar que a pedra descoberta pelas crianças é um composto de elementos que são totalmente desconhecidos aqui em nosso planeta Terra. Então o senhor afirma que a pedra teria vindo do espaço? É a única conclusão possível. Então nós podemos considerá-la um meteorito? Não, eu acho que... Então, será que é um vegetal? O máximo que posso dizer no momento é que é um mineral com capacidade de planta. Não há outra maneira de dizer. Em outras palavras, pode-se dizer que é um mineral vivo. É, doutor, podemos ver o objeto que o senhor chama de mineral vivo? Midori? Sim. Então é isso. É a pedra que se transforma... em qualquer coisa que a gente desejar. Uhum. É isso mesmo. Vem experimentar. Vem aqui, por favor. É nossa costuma se você estiver mais perto. Eu já estou indo. Por favor. Com licença. Eu passo dia e noite sonhando com uma coisa que eu queria de todo o coração. Todos vocês devem conhecer o conceito de telepatia. Esta pedra aqui recebe telepaticamente os desejos dos seres humanos e consegue mudar de forma livremente para atender os anseios profundos e, por conseguinte, pode ser uma pedra muito perigosa, dependendo do modo como for utilizada. Vamos, vamos! Vocês viram? Pedrinha. Pedrinha, estranha pedrinha. Por favor, escute meu pedido. Transforme-se em um líquido. Transforme-se em líquido, por favor. Transforme-se em líquido. Pressa, transforme-se em líquido.
transforme-se no foguete e saia voando. Depressa, no foguete. Agora vem-me. Aquela pedra tem poderes terríveis. Se alguma mente maldosa tomar posse dela, isso pode significar uma catástrofe. A culpa foi toda minha. A culpa foi minha. Eu não tomei cuidado. Oh, não diga isso. Ah, eu fui tão descuidado. Puxa vida, eu devia ter tomado conta dela. Bem, de qualquer maneira, precisamos pegar o homem que roubou a pedra. Sim, façam um favor. Eu tenho um pressentimento de que vai acontecer alguma coisa muito ruim. Agora está tudo bem. Com esta pedra vou dominar o mundo. O planeta inteiro. Quem me ver, verá. O mundo será todo meu. Como eu sonhei há tanto tempo, quero poder. Medo. E as pessoas têm medo de mim. Quero destruir tudo e ser totalmente violento. Muito bem, muito bem. Você parece violento. Aqui está o seu troco. Muito obrigado, senhor. Pedrinha, Pedrinha, veja um monstro bem maior do que antes, veja um monstro enorme! Inconsciente. Eu acho que vai ser uma calamidade. Quando esse homem desmaiou, a maldade dele foi toda transferida para o monstro. É, então o monstro não vai desaparecer? Só se este homem acordar e parar de pensar no monstro que ele criou. Capitão, responda. Adiante. Encontramos o ladrão, mas ele está inconsciente. Vamos levá-lo para o hospital imediatamente. Por favor, chame o Dr. Yamamoto. Certo.
Arash, leve este homem para o hospital. Ide, entre em contato com o exército, na unidade de explosivos. Tá certo. Vou ficar de olho no monstro com o Vettel. Certo. Acertem com raios de calor. Entendido, raios de calor, fogo! Recobrar a consciência. Existe uma possibilidade do monstro voltar a ser uma cobrinha.
eles fazer o desejo do mestre. Vamos! Esta pedra é um objeto muito perigoso. Vamos pedir ao Ultraman que leve esta pedra de volta para o espaço. Esse tipo de coisa é muito ruim para a humanidade. Espera! Também quero falar com o Ultraman. Assim, Ultraman levou a pedra de volta para o espaço, acabando definitivamente com a ameaça à Terra.